mais um jogo aqui hoje de superior, infelizmente. Então, vamos ver como vai ser esse joguinho, né? É, praticamente classificado, Palmeiras mandando muito bem. É, o meu placar é 3-0 Verdão, pra gente poder despontar. Não é ser demagogo, mas é porque eu acho que o Palmeiras vai conseguir. Então, vamos ver como vai ser esse jogo do Palmeiras, fechou? Um abraço, trazer as melhores imagens pra você. É nóis, carta na rede. Se inscreve, segue aí, siga a Liga Verde, o maior conteúdo palmeirense da internet. É nóis, um grande abraço. Avante, torcedor palestrino. Isso aí, mais uma vitória de madrugada aqui fazendo pós-jogo para vocês, depois de todas essas imagens do Verdão que eu gravei no jogo. Eu falei, acredita no Felipão, acredita nesse time, acredita nesses caras. Classificado, depois de 16 anos, numa semifinal de Libertadores, gente. Isso daí. Vamos então, o Palmeiras jogou muito bem. Palmeiras foi inteligente, não teve boi pro Valdívia, que era o maior problema de todo mundo, que todo mundo imaginava. As viúvas estavam pedindo o Valdívia, o Palmeiras arrebentou. É isso aí, com golaço do Dudu e depois Borja de pênalti. Grande jogo do Palmeiras. Todo mundo vai falar, mas quem é o melhor da Libertadores é o Grêmio, não sei o quê. Grêmio não pegou ninguém. Agora eu quero ver essa semifinal aí. Provavelmente o Boca passe, né? Então, vamos pensar que o Boca passe. Então vai ser Palmeiras e Boca, River Plate e Grêmio. Como é que vai ser essa semifinal, gente? Se vocês gostaram desse vídeo, vem aqui embaixo, deixa o like para fortalecer. Escreva o que vocês acharam desse jogo aqui. Coloca aqui embaixo para eu saber. Fechou, torcedor? Tamo junto, vamos nessa, um grande abraço, curta a vitória que estamos classificados, que é o principal de tudo, vamos nessa e falou!